E aí, beleza? JF aí do canal Grupo Online, tudo certo? Bora lá, mais uma partidinha aí de Mario Kart, gente. Mario Kart 8 aí no Nintendo Wii U. Galera, comecei meio atrapalhado o jogo aqui, mas vamos lá. Galera, quem puder compartilhar a live aí, é nóis. Bora lá pro jogo. Bora jogar então. Joguei a primeira ali, joguei muito mal, joguei em último. Agora sim, agora eu quero jogar pra valer, mano. Pra valer, é nóis, hein? Parça da areia não é legal, mano. Galera, pra quem não conhece, eu sou o JF do canal Grupo Ion Mais. Tamo aí de novo na feição. Olha o carro! Ah, que divertido! É em quarto, cara, tá boa essa pista aqui, é ruim que dói, mano. Ai. Aí derrubei uma galera, dá pra chegar no. Ui, é aqui a pista. Nossa, em nono, mano. Em nono não tá legal não. Que me atrapalha um pouco, eu não consigo enxergar qual que é a pista mesmo. É nóis, só vai, passa por cima de todo mundo. Vamos lá, tá meio embaralhada a coisa, dá pra ir. Ah, pegou o meu bagulho aqui, mano. Sai, isso aí, tá se perdendo, mano. Deixa ele se perder sozinho aqui, vamos. Não, podemos se perder também, mano. Deixa eu passar. Ah, não, chove a tela, mano. Dá, é um raio. Não dá pra ser feliz assim, mano. Ah, infelizmente já era agora, com o oitavo. Não tem o que fazer. Tem uma volta ainda, mas. Pega as mãos. Mesmo, né? Eu não consigo pegar. Tô fora de tempo. Horrível, mano. Horrível. Aí, sétimo. Aí, tá esperando onda ainda, mano. Segura. Ah, não. Já vai. Me perdi todo. Não tô enxergando nada, mano. Caiu com a sétima de novo. Última volta. Agora. Agora vai com tudo, vai o racha, mano. Vai. Dá um quinto ainda. Tirei o fino. Não peguei porra nenhuma, mano. Ah, tem um atalho pro outro lado ali, né, mano? Não sei qual que é a parada aqui. Só vai. Só vai, sexto. Tô vendo esse sexto mesmo. Ainda dá. Ainda vai. Vai dar. Não vai dar, mano. Estamos chegando na beirada aqui. Não. Tá bom, sexto tá bom. Galera, vamos chegando no chat aí, vou abrir o Discord daqui a pouco, vamos chegar a galera aí na live, vamos abrir o Discord aí pra galera também, vamos trocar uma ideia junto aí. Fiquei no meio do pelotão ali, primeira rodada aí. Vamos ver se eu consigo ir melhor na próxima, mano. Galera, quiser aí compartilhar a live aí, compartilha nos grupos aí, gente. Tamo. Quero ficar um pouco mais tempo jogando aqui. Então vamos convidando a galera aí que eu vou ficar um tempão maior jogando aqui com a gente, hein? Bora lá. É nóis, hein?
Agora tô jogando aí com o controle do. Tô jogando com o Pro Controller do Wii U aí. E nem sei onde é que tá o meu gamepad, mano. Nem sei onde é que tá. Bora compartilhar aí a live, gente. Bora aí. Bora aí que é nóis. O que que deu aí? Vamos ver. Ah, aqui é ralado, mano. Vamos fazer o que dá, mano. Vamos fazer o que dá. Traguei com o Boost, vambora, gente. Galera, lembrando que aí lançou o Call of Duty aí, novo aí do Nintendo. Não é do Nintendo. Que a gente não saiu pro Switch também. Mas lançou aí o Call of Duty novo aí pra todas as plataformas aí, menos pro Switch. E se vocês quiserem, galera, eu vou estar adquirindo esse Call of Duty aí pra gente jogar aí no PC ou no Xbox One. Vou trazer umas lives pra vocês aí do novo. Desse novo Call of Duty aí. Tô louco pra jogar também. A galera que tá legal, tá vendo a gente jogando aí. Tá muito top. Então. Tamo bem, tamo em quarto, tamo se virando ainda, dá pra ir. Vamos lá, gente, vamos lá, que tá indo bem. Não, tem um degrau aqui, mano. Vai o drift, mano. Só vai. Aí, ele tira esses bagulho aqui, mano. Olha, passou um passinho, mano. Pega coisa boa. Ainda não é a hora, Não faz isso, mano. Ah, que rachada, mano. Tava legal. Toma, foguete aí, gostei. Aí, tamo em quinto e perto da galera. Última volta, vamos lá. Vai que dá, tô confiante, segura. Não peguei nada, vai de ladinho. Vai no drift, joga pra lá. Segura no drift de novo. Não! Ah, sacanagem, mano! Sacanagem! Ah, agora vou nem dar isso aqui. Cai pra sexto, mano. Não vai rolar essa. Só se eu dar muita sorte. Vou pilotar a moto que eu consegui, gente. Vai de novo, vai que dá. Vai, ó o casco. Caiu, terceiro, mano, vai que dá, fecha a porta. Olha o drift, mano, segura a porta. Só vai, não. Mano, quarto lugar. Fala, Dremelo. Beleza, aí sim, né? É nóis. Fala, Leozinho. Grande. Sério que tu pegou o Yu, André? Vamos marcar, cara. Esse é uma semana aí, eu tô de boa, cara. Daqui a pouco, se nós quiser jogar, podemos jogar. Ah, vou ter que te adicionar? Tá bom. Vou lá pegar meu Yu. Eu vou jogar essa live mais um pouquinho aqui. E aí, o André, tu pode jogar agora, André? Comenta aí. Aí eu saio e começo a segunda live aí. E vou adiciono na mesma live. Eu vou ali pegar o gamepad que tá em algum lugar nessa casa, não sei onde que tá. Eu adiciono vocês aí, a gente vai. Vamos jogar nós junto, vamos lá, só pra se divertir. Cara, cheguei em quarto, mano. Tá quase chegando em terceiro, velho. Fala sério, mano. Fala sério. Tá bom. Aí, a Game View na BGS esse ano aí? A Game View lá? Ah, se me viu foi milagre, eu não fui lá, mas. Olha que vem a carta na BGS aí. Tamo bem.
Não, demorei muito, queimei, cara. Não deu boost, não deu boost. Ou não fez nada. Segura, peguei alguma coisa aqui. Segura o drift. Olha o casco. Errei. Vai que vai. Segura o drift, segura. Só vai, só em sétimo. Sai pra lá, tô indo. Tô indo de novo. Olha o carro, peguei vocês todos. Tô em quarto. Casquinho Salvador. Cara, é muito top. É muito hardcore o Mario Kart, cara. Lamento que esse pessoal que diz aí que jogos da Olimpíada é jogo de criança. Cara, é muito hardcore essa porra aqui, mano. Ai, tinha dois lugares pra ir. Toma. Não, agora eu caguei a jogada, mano. Ah, sério. Fui muito bem na primeira. Ô, Léo, eu não te adicionei antes, Léo, porque eu... Desde aquela última vez, eu só joguei agora, mano. Ai, me atrapalhei todo. Eu só liguei o Wii U hoje, faz duas, três semanas que eu não ligo o Wii U. Porque realmente tá bem corrida a minha vida aqui, trabalho, família, tudo, né? Sabe como é que é, né? Então, família, trabalho, o pessoal no primeiro lugar, né? Mas sempre que eu tenho tempo eu volto aqui pra fazer live aí pra vocês, né, mano? Uhul! Sai vencer! Peguei alguma coisa, vamos ver se dá. Vai lá! Eu ratei aqui, cara, mano. Aqui. Aí, ó, tô em sexto e perto da galera. Ainda dá pra pegar coisa boa ainda. Se eu não rateasse! Poxa vida, mano. Pula, pula. Ratei. Segura no drift, vai de ladinho. Passei no drift. Passei também, tô em quarto. Apavorando, é a última volta. Vai que dá boa. E é nóis, mano, é nóis, vai dar. Aí falta muito, mano, tô viajando. Mas tá bom, tô em quarto de novo, tá indo bem. É só manter, mano. Só manter. Vai, coisa boa. Mais ou menos. Alguém rachar o passo, não passa, vou passar em quarto, mas passa em quarto de novo. Ah, quer ficar bom primeiro, né? Eu também não manjo porra nenhuma, André. Tô jogando aqui porque eu gosto mesmo. Não jogo bem. Eu melhorei bastante, né? Porque lembra do tempo que eu jogava lá no Mario Kart Wii com vocês? É, o ruim seria um elogio ainda, né? Mas agora eu tô melhorando bastante aí. Entre os três primeiros, quatro primeiros, tá sempre ali. Tô incomodando aí. Eu me declaro que tô jogando muito bem. Ah, pelo que eu jogava antes, né? Mas tô ali ainda, tô evoluindo, tô jogando mais frequentemente. Eu tô jogando bastante também o Mario Kart aí, o World, né? Que é o celular aí, né? World Tour, né? É muito, muito gostoso. Galera, quem joga Call of Duty Mobile aí, joga no celular, acho que eu tenho um post aí no canal, no grupo Wii Online ali. Deixa se não for amigo de vocês, não precisa ser amigo do Face também para adicionar. Eu vou deixar ali tudo certinho aí, eu procuro o post, como me adicionar pra gente estar jogando Call of Duty Mobile aí no celular também, pra gente fazer live aí pra vocês. Bora lá, galera, agora, essa pista dá pra ganhar. O pessoal tá apelando aqui, que legal, mano. Vamos lá, vamos que dá. Segura o drift, não deixa escapar. Estamos em terceiro, mano. Estamos apavorando, mano. É só não estragar a partida aqui. Foi só eu falar, né, mano? Olha o casco! Escapei do... Ai, sai pra lá, mano.
Bora que o negócio tá acirrado aqui, mano. Eu vou segurar no bicho, não tô enxergando nada, mano. Mano, segurei no braço que eu tava realmente às cegas, mano. Tá, vai. É isso aí. Sai da frente, tira ele da frente. Não sei o que aconteceu com ele ali, que caiu. Ficou parado na minha frente, tá passando por cima. Vamos ver que passou pertinho. Só vai, casca. Olha os cascos aqui, mano. Derrubei um aqui, passei por ele de novo. Tamo em terceiro, mano. Oh, tamo de cabeça, mano. Vai de lado, vai de lado, vai de lado, só vai. Agora caguei tudo. Caguei tudo. Ah, ganhei a segunda posição de barbada, mano. O primeiro tá muito longe. Mas conseguindo manter o segundão já tá bom, cara. Tá bom demais. Onde é que tu vai, mano? É nóis. Galera, aí vamos chegando. Daqui a pouco eu vou abrir o Discord, hein, pra quem quiser participar com a gente. Ai, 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 ai. Tem que segurar no braço aqui, mano, porque... Passei, passei. Tá perto o final, dá pra segurar no braço. Olha o cara acordou da batalha ali, mano. Não, mano. Eu estraguei tudo, mano. O que que aconteceu aqui? Ah, me perdi todo, mano. Fala sério, mano. Eu tava em segundo. Ah, não. Fala sério, gente. Tava em segundo aqui, andando muito bem. Vai. Ah, agora tinha chance de ganhar a corrida, mano. Não. Léo, se estiver ainda assistindo aí, Léo, vou adicionar você aqui. Vou jogar só mais uma e vou pegar lá o gamepad e vou te adicionar. Eu tô esperando aí minha esposa fazer meu filho dormir ali, né? Pra ele não chegar ali e fazer um barulhão. Já vou te atender aí. Eu vou dar um avião aqui. Se cair a outra ali, tá indo bem também. É nóis, sabadão aí jogando Mario Kart 8, hein? Ai, tirar esse negócio aqui que tá atrapalhando aí. Aí. Cara, se o avião dá pra ir, hein? Essa dá pra ir. Beleza, agora queimou aí, consegui de boa. E vamos lá pra cima deles, cara. Vamos na pressão desde o início aqui, mano. Não, vamos. Nossa, saiu por pouco essa aí de ladinho aqui, mano. Já vamos no boost aqui, estamos em terceiro. Estamos brigando pela ponta. Ai, casquinha laranja. Cara, eu sou meio daltônico. Laranja ou vermelho, cara? Vamos lá. Vamos tentar ganhar no braço. Ai, nono, mano. Nono não era, mano. Tem um condição de melhor, mano. Então... olha o avião passando aqui. Vamos lá, oitavo, sétimo, isso aí, agora vamos passar essa tigrada aqui. Aí, escapei por pouco, só vai, oitavo, sétimo de novo. Ah, segura, mano, segura que vai. Deu uma batida e caiu de novo.
Só vai. Só segura e vai, mano. Sétimo. Tá, chegamos na sétima posição. Mas tem aqueles três ali que são lutos. Só tem que passar eles, mano. Não, tô perdendo posição ainda. Vamos lá. Tem mais uma volta ainda. Ah, não, oitavo. Por que eu não tô andando, mano? Vamos lá. O que tá acontecendo? Não tá indo tão bem, agora comecei a achar. Não. Dá pra chegar em último, mano. Não, que isso. Não tá legal, mano. Vamos lá. Nossa, essa vai ser um fiasco, essa pista eu gosto, mano. Só vai. Aí. Não vai dar pra mim. Vai, passa por cima, mano. Só vai. Um sétimo assim, mais roubado, né? Deixa eu abrir o Discord aqui, gente. O link tá na descrição, galera. Eu vou estar abrindo o Discord daqui a pouquinho. Tô abrindo aí, Léo. Pode entrar lá no Wii Online Live lá. Eu vou só dar um time aqui, vou desligar o webcam um pouquinho aqui. Eu vou ali buscar o Game Pass e vou adicionar, Léo. Só um momentinho aí. Aqui, segura tudo pra não cair aqui. Galera, tá curtindo. Vou organizar as coisas aqui pra não me atrapalhar muito, muito mais do que eu já tô, na verdade, né? Eu consegui ajeitar ali. Vamos adicionar o Leozinho aqui ao vivo, galera. Vamos ver se tem mais alguém para adicionar aqui. André, se quiser, já tá aí. Já chegou no Discord aí, Leozinho. Conseguiu chegar no Discord? Vou atualizar o link aqui para chegar junto, pera aí. Tô aqui na live, vou atualizar aqui. O negócio aqui é ao vivo, mano. Vamos fazer tudo ao vivo aqui. Ó, o link do Discord eu vou estar atualizando agora. Bom, o link tá atualizadinho aí. Agora aqui, vamos adicionar aqui os amigos. Vamos ver aqui em tempo real, galera. Aqui nós é aqui assim mesmo.
Vamos ver quem eu posso adicionar e vou tirar aqui, porque não sei como é que tá a minha lista aqui, né, mano? Vamos lá. Índio, aí ó, vou adicionar, cara. Vamos ver aqui. Oh, aí, Léozinho, hein? Léo Mestre, quem quiser adicionar o Léo também. Tá apertado, mano. Voltar lá dos amigos, se eu dar mais gente ali. Galera, vamos compartilhando a live aí que eu vou estar jogando aí com vocês, peraí. Agora sim, aceitei o Leozinho, beleza. Quem é que tem aqui? André, deve ser o André Ricardo Mello. Ah, aí é o André, hein? Vou aceitar. O André, tem que. Não sei porque, não consegui adicionar, hein? Tem a ver alguma coisa. Ah, acho que é outro, velho. Esse que escreveu alguém aqui. Alô, quem é que tá aí? Meu cara, eu sei quem é esse aqui. Se alguém tiver vendo a live depois e saber quem é, entra em contato de novo aí que eu poder. Deixa eu adicionar o André lá. Agora eu consigo aceitar o André. Beleza. Quem é essa pessoa aqui? Bor 6 dias. Ah, vou ter que apagar mais alguém. Pera aí. E quem que eu não jogo mais que tá com. E aí, Will Online? Fala, Leozinho, beleza? Beleza? Vamos jogar a partida. Já aceitei, só pra gente jogar. Eu tava esperando, o meu Will tá ligado aqui. Só aí que eu já tô. Não, não tô com mais nem que eu saio do jogo. Não, tranquilo, pode ver aí. Se você tá vendo a live, eu já tô. Tempo real aqui mexendo. É, eu tô vendo aqui. Você tem isso aqui. Aí fazer em tempo real o negócio. Uau, o André conseguiu o Wii U. Agora sim, né, mano? Galera toda de Wii U aí. Conseguiu. Eu não sei quem é você aqui que tá agora na tela aqui, mas se estiver vendo a live aí depois, comenta no vídeo aí mesmo. E adicionei você. Ah, não, apertei errado de novo. Faz parte. Opa, aqui, cadê? Essa lista tá cheia, cara. Tá cheia, mas muita gente aqui não joga mais comigo. Né? Sei, é, são gente que foi adicionando no correio aí e não joga. Os últimos estão jogando. Beleza aí, assistindo aí quem queria ser adicionado e bora lá pro jogo, tá vendo o jogo aí. Vou no Worldwide ali, vou jogar quadrão. Ô, tô jogando bem, Leozinho, tô melhorando aos poucos. Cadê o André aí? Será que o André pode entrar no Discord? Você tá na live ainda? Ele foi jantar, mas ele apareceu aí. Beleza, vamos ver. Aguardar. Aguarda. Ah, ontem eu não consegui fazer live de Leo 3, tá muito cansado.
Mas amanhã a gente podia fazer uma jogatina bem canal de Mario Kart ou de outra coisa, qualquer coisa. Bora seguir, Leozinho, que eu tô aqui. Agora sim, agora vai bombar lá. Quem quiser compartilhar a live aí nos grupos, já ajuda um pouquinho aí pra fortalecer. Isso aí. Tá jogando o que ultimamente, Léo? Rapaz, ultimamente eu tenho jogado muito no Play 3. Eu tenho jogado o Journey. E o que mais? Que mais? É, Resident Evil Revelation e Resident Evil Revelations 2. Ah, eu jogo, eu joguei um Drake no Wii, cara. No o 2 eu tô jogando na Xbox One. Olha, que jogo, hein? É bom, né? É bom, né? É, dá pra se ver que é legal, mano. Legal, mano. Ô, mano, é um jogo assim. Pensa num jogozinho bom. Comprei barato lá na PSN. Nossa senhora. É uma das coisas que eu tô vendo muito assim. As pessoas falam realmente, ah, eu comprei, tá barato, eu comprei, comprei. Mas mudou bastante o cenário do jogo pirata, né, pra agora. Só tá pra comprar o original, tá barato, tá mais. Tem bastante coisa em conta que dá pra comprar. Assim. Claro, é uma coisa muito atual, mas são jogos bons, né? E promoção, e aí é bom, e boa galera que mais comprar o original. Isso incentiva todo mundo, incentiva quem faz o jogo, incentiva quem vende o jogo. E muito mais pra quem joga, né? A metade dos meus jogos foi tudo da promoção lá na PSN. E já deve ter uns 36 jogos digitais já. Muito bem. O único console que eu tenho é o Play 2, aí que tô jogando via rede ainda. Só bota ali e joga, mas tô sem mais nada no console. Quando vê, eu pego o PS4 aí, mas vamos ver aí pra frente. Eu tô entre o PS4 e o Switch. Vai, você tá entre tudo. Rapaz, se eu for pegar um Switch, eu vou pegar o Lite. Eu não posso pegar o Lite porque. Já não posso gravar, né? Eu não sei. Ah, no Lite acho que não dá pra gravar, não. Não tem como. Talvez no futuro eles lancem alguma atualização, um software, alguma coisa, né? Mas por enquanto não tem, não. É porque eu acho que ele é mais um modo mais portátilzinho, aí acho que. É, eles não quiseram se preocupar com isso. É. Já me perguntaram se eu pegasse, ó. Se eu fosse pegar, eu pegaria o Lite. É, eu passei pela. Fala, Luiz Gamer, beleza? Cara, podemos jogar depois da live aí. Chega junto com a live, participa aí. Quer entrar no Discord pra trocar uma ideia? Entra aí, o link tá na descrição do vídeo. Depois dessa live de Mario Kart, podemos jogar Black Ops 2. Podemos, né, Léo? Podemos sim. Podemos sim, Miota, beleza. Já se tem gente que joga, Luiz. Já convida aí, daqui a pouco, chega hora agora, deixa eu ver aqui. 8h30, 9h30 não podemos jogar aí. Marca pra 9h30 com a galera aí, chama todo mundo aí que tu conhece. E vou fazer um postzinho lá no canal. No grupo online do Facebook ali, no Instagram. Convida a galera também aí que joga contigo. Pode seguir. Bora uma salinha só de BR. Top! É o Black Ops do Wii U, né? Isso, Black Ops 2 do Wii U. É top, mano. Isso. Tá. 9h30 então. Não, é, convida a galera 9 horas. Aí a gente vai acertando as coisas e 9h30 ela tem o fogo aí. Léo também vai convidando a gente que conhece aí. Quero o Black Ops depois, hein? Livezinho de Black Ops aí. Quem vem pra pintar uma livezinha de Black Ops? Não tem, eu jogo, só que eu não jogo muito frequentemente, né? Pra falar a verdade, eu tô jogando mais ou no celular o Call of Duty agora. Eu também tô jogando bastante. Inclusive, eu vi que você mandou a solicitação lá, eu aceitei lá. Aceitou? Ah, agora eu vou fazer. Agora eu arrumei aqui, eu posso até fazer live aqui no canal, jogando pelo celular também. É, eu também fiz esses dias, né? Eu fiz uma live testando pra ver no primeiro da hora.
Vamos em oitavo, olha o Leozinho na frente ali, ó. Tá levando tudo meus itens, mano. Não, não. Segura! Luiz aí, compartilha o vídeo aí com a galera, compartilha essa live aí. Compartilha o canal aí com a galera aí, se inscrever aí, se tu não é inscrito ainda, se tu não é inscrito, se inscreve também. É nóis, mano. Vai, nona, que vai, galera, tá acirrado. Vi até o cara carregando o Michel ali. Só vai, só vai. Ah, nono, cara, tá difícil. Aqui tá difícil. Ai, não tá querendo nenhum item bom, mano. Ai, não, não, não. Agora eu acabei de jogar. Poxa vida. Isso aqui eu acabei de participar. Em décimo, última volta, não tem mais fazer. Caiu aí, Léo. Aí. Ai, ai. Será que eles vão entrar no Discord também? Não, agora eu caí, cara. Agora eu larguei a partida. Ô Luiz, tem Discord aí, tá na tomada ainda. Tem Discord aí. Entra junto. Décimo aqui, só a parte feita. É, eu não devia ter caído, consegui cair ali. O Quad me dá o preço do item, tá funcionando normalmente, sim. A gente tá jogando... Eu não joguei ontem, geralmente eu faço live toda sexta-feira, mas não fiz ontem, mas... Tá funcionando de boa. Tá normal. Setenta e dois players, eu não entendi aqui, agora tá aqui. Oi, ah, vai ter errado. Aí. Amanhã, domingão, vai ter um programa de live de 1-3. Como eu não consigo fazer na sexta, que é o padrão, vou fazer amanhã. Não sei, não, na parte da tarde. Não sei exatamente que hora, mas... Live de queijo. Amanhã, eu pretendo fazer uma de 1-3. Eu também tô jogando Mario Kart Tour no celular também. Ah, eu gosto muito do Mario Kart, é top. Rapaz, pensa no joguinhozinho viciante. Viciante. Foi esse joguinho aí que fez eu... Ah, esqueci de ligar o meu coisa. Que fez eu ficar viciado de novo, hein. Ah, que pra trás, mano. Foi aí que fez eu voltar a jogar Mario Kart no Wii U, no Wii. Deve bater na pilha. Não, mas eu vou ter que aprender a jogar no Wii U, no Wii também. Se eu tô jogando bem no celular, eu posso jogar bem, não, né? Passei por cima, tô passando de viagem. Aí acabei que deu certo, aí acabei que jogando. Mas ó, eu melhorei bastante aí no console também. Ó, pô, ó, cara! Ai, bati, não podia ter batido aqui, perdi duas coisas. Então. Não, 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 oh,
Partiu do zero. Agora é previsto. Então, oitavo. Agora dá pra ir. Tem duas voltas ainda pra recuperar. Só vai. Pega um item bom. Já vai de ladinho. Ladinho de novo. Ah. Olha o Léozinho ali. Passei pelo Léo. Não passei ainda. Ah, não, Léo. É Alejandro. Ui, calma, foguete, seu foguete. Ai, deu aqui na posição aí, não tá ruim não. Ai, consegui um foguete ali, mano. Pega alguma coisa boa. Não peguei nada, mano. Batei no bem com viagem, mano. Que? E vira um sexto. Tá ainda, tá em sexto, não tá muito. Não, é o cargado. Vai de lado, vai de lado, vai de lado. Pega alguma coisa. Ganha no braço, ganha no braço. Não deu. Eu nem botei fogo no rancho, na última volta, ainda perdi o fogo. Tá bom, tá bom. Foi divertido. Vou mudar aqui. Aí. É, não foi tão legal como eu esperava aqui, mas dá pra ser do melhor. Eu me despeti uma rateaçãozinha no começo. Né? Eu rachado comigo, aqui no meio do pilotão aí, não tá ruim. Tá ruim, não dá pra, não dá pra desconsiderar. Tá, tá de boa. O importante é ser feliz. Cara, eu até tenho, cara, mas assim, ó, o no... É GamesTorrent.com. Lá tem a ISO, tem a ISO americana. Tem que ser essa, a NTSC. E tem lá, tá lá e baixar e ser feliz, não tem muito mistério, mano. Até podia upar, só que não, acho que não seria, não haveria necessidade de upar essa ISO, porque ela tem lá à disposição, é só baixar. E é a mesma que todo mundo usa, né? Então, tudo certo. A única restrição que tem que ser americana que nós entramos num acordo aqui. No Brasil, todo mundo joga com americano aqui. No Brasil, Argentina, Uruguai, a gente joga tudo com a ISO americana. Mas um tempo atrás, a versão europeia também funcionava. Mas depois acho que saiu fora, não sei, depois voltou, não entendi muito bem, mas... Mas procura aí, GamesTorrent.com. Aí não conseguiu muito. O melhor site de torre que tem é esse. É, tem tudo de boa ali. Vamos lá, aqui gostei. Olha o Leozinho lá na frente. Ah, não, eu tava pegando o Léo, cara, esse casco aqui, mano. Agora tem até um tacu aqui, cara. Então agora, tô tentando ir na força e na raça, pra pegar o peixe. Nossa. Só vai, ela é geladinha mesmo, assim. Ai, nono, tá difícil. Agora vou passar uma galera aqui. Espera pra vocês. Ah, consegui fazer, deixei escapar, mano.
Pura unha, tá vai. Ai, nono. O pessoal tá na frente ali, dá pra ganhar três posições ainda. Tá vai. Aí, gostei, agora gostei do foguetinho. Só vai, alegria, mano. Continua em nome, cara. Por que ele ajudou, não ajudou tanto assim, não. Aí, vai, nono ainda, seu nono. Lugar tá vazio. É sexto. Sétimo. Cheguei oitavo, hein? Vamos ver como é que vai. Cheguei e logo atrás de você. É? Ah, entendi. Ah, joga de outra casa. O jogador aqui tá muito bravo. Ah, tá bom. Assim, ó, o Leozinho em sétimo e oitavo, hein? Não, tá difícil, não tá fácil, não, Léo. Tá divertido, mas não tá fácil. Galera que estiver passando pela live aí, 9:30, um tá jogando aí Black Ops 2 no Wii U. E sobre o Mario Kart aí do celular, tá muito bom, né, cara? As pistas clássicas ali, tudo, ó, tá top demais, mano. Ah, eu tenho um tempinho livre ali, eu jogo com as duas com o Mario Kart. Eu sempre ali na PlayStation. Vai dar da vaquinha. Ah, não sei se vai dar. Ah, três vacas e dois vacas. Vai dar vaca. Não vai dar vaca, não. Deu? Falei que é da vaca. Falei que é da vaca, mano. Foi logo no seu. Não conheço essa aí. Lembra, tu tava junto naquela partida que a gente jogou com o Diego lá do canal de Play? Eu sei que tava eu e o Gabriel, não lembro se tava junto não, foi o André. Não, tava. Eu entrei depois. Nossa, o cara me atropelou, meu irmão. Vai de lado. Ai, tá amanhã, tá primeirinha. Nossa, tá tudo pra trás, velho. Foi tudo. É o que é? Tá danado, tamo dando uma paga ainda. Boa noite, tudo certo? E aí, Jair? Beleza, tudo certo, André. Só aqui as capas do Léo ali, ó. Não sei se tá vendo a live ou não, né? Mas eu tô captando o Léo. É, eu vi um pedaço aqui. Agora não, exatamente porque eu tô no Discord, né? Então. Não, tem, mano. Tô aqui, ó. Tô ali, ó. Vou tentar não se dividir a tela. Vou passar o Léo. É, tem uma volta ainda. Tá acirrada a coisa aqui, tá em terceiro, o Léo primeiro aqui tá. Tá da hora, né? O Léo é viciado em todo jogo, né? Sim, o Léozinho não tem, né? Não. Ah, Sam, vai cair pra quarto, peraí. Sai aí, vaca. Chama o VAR pra ver. É, tá dando a moda, né? Cara, eu não sei o que o juiz de futebol tá fazendo no campo agora, né? Não manda porra nem precisava, mas. Não. Quem manda é o VAR? Qual o bicho que é o árbitro do campo que não manda? Lá vai pro guete, última volta. Quarto. Ah, o cara já passando. Ah, não. Japonês não deixa ganhar, não. Ah, acabei. Ah, passei pelo bicho. Quarto colocado. Não deu pra chegar no primeiro.
Deu uma batidinha ali, ó. O Léo chegou em segunda, cheguei em quarto. Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Perdeu pro Kamen? Kamen Rider? Ah, Kamen Rider. Então, cara, o japonês não deixa passar, não. É isso, o japonês joga demais, mano. Joga demais, mano. Tá jogando muito japonês. Ó, Mario Circuit, eu gosto desse circuito, então. Tá jogando o que, André, atualmente? Ah, então, tô jogando alguns jogos do Wii U, né? Curtindo bastante. Eu tô jogando, jogo bastante. Eu jogo muito Wii U em off, sabe? Na live eu não jogo até muita coisa. Nem pro canal. Como eu peguei esses dias, eu tô aprendendo ainda. Tem alguns jogos só. Fala, capitão, tudo certo? Ah, subscrito, hein? To channel. Ok. Ok. Subscribe and my channel. Meu inglês não é muito bom, então. Não falar inglês. É, eu me atrapalho um pouco. Eu acabei de chegar no Oktoberfest. Tava no October, agora é pouquinho. Tô até com um canecão de chope aqui, deve dar um litro de chope mais ou menos. Vamos lá, gente! Vamos lá, gente! Sai de ladinho! Essa pista é boa! Essa pista é boa! Aqui quero com a porra da moeda, mano! Vamos lá! Ô, André, bate! Pega no jogar os indies do Yu! Ah, tem muito indie muito louco, mano! Fiz de melhor que muito jogo Triple A ou jogo aí que é considerado ser o top, né? Nossa, muito, muito bom! Eu tô jogando um que tu tem a picaretinha e vai cavando os bagulho ali, é muito fácil. Ah, o meu veio, eu peguei na caixa, escrito completinho. Ah, top demais, mano. Nossa, quando eu veio o meu eu comprei zerado, o meu eu comprei novinho ali mesmo. Troquei com o Play 3. Mais uma voltinha, né? Já que o Play 3, ele era mais barato que o Yu, só que o Play 3 vendia mais, né? Naquela época. O cara que tipo assim era 2 pontos, era 1799 o Yu. Daí eu dei o Play 3 usado e mais uma voltinha ali e deu break, né? Ó, o meu eu peguei baratinho. É, que agora ele tá bem mais em conta, né? Foi pra caramba o mesmo preço que o meu. 700, 800 quilos por aí? Eu paguei 500. Ah, muito bom. Muito bom pra isso. O cara tava devendo uma grana emprestou de alguém aí. Aí eu peguei e falei, vamos ver, né, como que tá. Aí tava bem, tá bem novo. Cara, é que assim, ó, console inteiro não estraga, mano. Ou tá estragado ou tá funcionando, não tem meio termo, né? Desde Super Nintendo, do Wii e tudo mais. Dificilmente. A Nintendo sempre faz um negócio assim, pensando em. O negócio tem que ser bem feitinho, né? A Nintendo tem esse. Já a Sony não, né? A Sony, a Microsoft, lança os consoles uma bagaceira no começo, né? Eles lançam primeiro e também não funciona. Eles lançam logo já lançam uma atualização pra corrigir os problemas do outro. Do modelo primeiro modelo, né? Então. Já entendo o nosso modelo e aquele modelo, entendeu? Agora tem que funcionar de primeira, né? É, tirando o Wii Mini, o resto. Mas eu não sei, ó, tem algum problema no Wii Mini? Eu nunca tive o Wii Mini, então eu não sei como funcionar. Então, eu não tenho problema porque eu não tenho, né? Então... mas é, ele... Não, mas tem que levar em consideração o seguinte. O propósito dele é original, né? Não o propósito que não dá pra desbloquear, que não dá pra fazer. É, capado, né? Não dá pra jogar online. Mas tem um monte de função nele aqui. Provavelmente deve ter saído muito mais barato. No Brasil nada sai mais barato, né? Mas... pelo menos aqui onde eu moro, tava até mais caro do que o normal. É, acredito que sim. Mas é que assim, não leva em consideração no Brasil, né? Nunca leva pra nada. Porque quando eu fui comprar um Xbox One S, né?
Foi logo que tinha lançado a versão Xbox One S On, ao digital. Ao digital, né? E daí sim, eu só consegui entrar na sala. Não conseguiu? Não conseguiu? Consegui. Consegui. Beleza. Beleza. Aí eu ali no cantinho ali. O Léo tá no lado, eu tô no outro. Aí os caras estão vendendo as coisas. É lançado lá no exterior pra ser mais barato, né? Pra ser mais custo-benefício. E aqui vende mais caro. Inclusive o Nintendo Switch Lite tá mais caro do que o Switch normal. Então, assim, o Brasil. Sendo o Brasil, né? Os caras lançam uma coisa mais barata lá pra ser mais viável, né? Daí aqui no Brasil tá mais caro. Então, realmente, o Brasil nunca foi comparação pra nada. Cara, eu adoro esse circuito aqui, mano. Dá pra dar de lado o tempo todo, ó. Adoro drift. Ah, tá um... Aí, ó. Aí, galera, dá esse japonês aqui, cara. Não! Ah, sai fora, seu craque! Vai com uma galera do mal aqui, mano. Vocês vão ver. Pegar vocês. Tô passando de viagem, galera. Tô esperto. Que viagem era pra você. Ó, André, tô te vendo lá na frente. E o tal do. A Kamen, não é craque, né? É o Kamen, Kamen Rider. Rodei o Kamen. Rodou o Kamen, beleza. Tô em quarto. Passou alguém aqui, ó. O Miguel. Sai pra lá, falou. Sai lá. O seu tá nos Estados Unidos ainda? Eu? Sim. É. Sim. Nunca mudei, na verdade. Porque eu comprava os jogos por aqui, né? Eu tenho, tenho ali um jogo original. Você tem jogo comprado da eShop pro Wii U? Tem. Tem? Não sei qual é, mas tem. Eu tenho jogos da Liga Física também. Eu tenho um também. Qual que veio? Aquele Mario... Não, Mario Brian. Ah. O meu veio junto, que é a edição aquela que veio Mario... Ah! O Mario Luigi. Ai, não, raio. Ai, o raiozinho, que o raio de farsa. Raios, raios, tribos. Vamos de lado, vamos ganhar um tempinho. Sai pra lá, seu japonês louco, cara. Tô bem atrás de você, já. Eu vou passar o japonês aqui, ó. De ladinho ainda. Aldri! Tchau. Fui pro buraco. Tchau pra você. Fui ele. Tô atrás antes do tempo. Tô atrás do Miguelzinho aqui, tá em cedo. Não! Eu tô vendo você. Eu tô aqui, ó. Você, que tá, você não tá me vendo, mas eu tô vendo você. Exato, passou agora, ó. Passei pra vocês de novo, parceiro. Ai, ai. Parece que no online as curvas ficam mais difíceis. Mas é a primeira vez que eu tô jogando online, o Mario Kart. É? Ah, é, deve ter que mais melhorar. Eu não é a primeira vez, tô ruim mesmo. Ah! Eu bati no poste! Ah, tá bom, fiquei certo, ficou atrás do André aí. Consegui bater sozinho no poste até chegar. Olha o nível da pessoa jogando. Tem emoção com o Jair bater no poste. Sim, eu tava muito lá de... na frente. Ah, passou até o Miguel por aí, passou, né? Olha, acho que foi em segundo. Ah, eu gosto desse circuito. Ué, é muito divertido jogar com ele. Olha, eu não sei porque eu não tava jogando isso antes. Mas tinha vivo assim, o Mario Kart no celular que despertou a vontade de voltar a jogar nos consoles. Né? Muito top. Você gostou? Gostei, eu achei meio... Eu achei meio ruimzinho. É, que vocês estão acostumados a jogar no console. Eu. Na verdade, o melhor dele é que ele despertar a vontade de jogar no console. Mas eu me adaptei bem jogar, cara. Eu tive o primeiro toda a vida. Ele joga só contra a bot mesmo, né? É, eu jogava, só ficava em primeiro também. Não sei se não saiu uma temporada aí pra jogar contra players mesmo aí. O negócio vai ser top. Acho que a ideia é fazer exatamente o que aconteceu comigo, é fazer o cara ir procurar o console pra jogar. E como o Switch é o console do momento dele, é vender mais Switch. Pra ver se vão lançar o multiplayer lá do Tour lá.
TTI. Tu não tava jogando mais jogos violentos, né, André? Não. Não, tô na hora. Vou te convidar pra... Já sei, Call of Duty. Vai errar de celular. Vamos jogar daqui a pouco de... Quem que tá com um toquinho de Power Ranger, né? Eu. Deu um toquezinho lá. Tô morfando aqui. Ah, empurraram, mano. Sai pra lá, louco. Que é isso? Ai, Cássio, pegou. Pegaram eu também. Nossa, deu uma chuva de Cássio. Cara, deu uns 25 jogando essa partida, só pode. Vi um monte de Cássio aqui na minha direção. Tô em 10 por mês, nunca tive 10 por mês. Não. Tá vai. Vamos de ladinho. Passei também, tá? Melhorou um pouquinho. Olha o Cássio. Pegou bem um. Ah, não foi tu, André, foi outro. Que era pra ser pra cima, não foi. Que bom pra trás aqui. Olha o Milo, Mico. Mico. Aham. Uhum. Ô, louco. Eita, nossa! Puxa, meu galera, tô inteiro. Tá bom, só vai, deixa cair. Só vai, tá no drift. Nossa, tá ganhando tudo, tá no drift. As curvas são melhores que a galera. Na reta, tão nossa. Sai pra lá, Léo! Ah, o Leozinho tá teimoso, cara. Não consegui... Ah, não me acertaram, mano. Ai, tá, ai. Tá disputando com o Leo ali, cara. O negócio tá acirrado aqui, cara. Rodei acho que umas 3 vezes seguidas aqui já. Eu tô aqui brigando de meio pelotão. É, eu tava na sua cola antes. Aí de repente você rodou, aí me atropelaram também. Tô em quarto, última roda em quarto, tá de boa. Tá perto, chegaram, dá pra ir. Olha o Léo na frente, Léo. Ah, Léozinho, ó. Ah, errei o casco, mano. Ah, não. Não. Ah, fala sério, Sérgio. Caiu? Caí. Tá, mas também não sei porque eu tentei. Era um monte de gente online agora. Ah, tenta de novo aí pra entrar. Foi legal, essa partida foi top. Ô Luiz Gamer, eu jogo de PC, cara. Eu jogo, tem time de CSGO. E jogo. É, na verdade, só jogo CSGO no PC mesmo. E eu jogo Warface no Xbox One e Call of Duty WW2 no Xbox One também. Eu jogo bastante jogos de FPS aí em todos os consoles possíveis. É, mas eu jogo mais casuais assim, de plataforma, Resident, essas coisas aí. Eu jogo em indies no Wii U e no Xbox One. No PC realmente jogo só CS. Até tava jogando com a galera muito top agora há pouco tempo. Se tu joga algum jogo no PC aí, deixa nos comentários aí. Vai, eu acho que vai dar aquela pista do balão, tá ligado? No PC eu vou tentar jogar aquele PUBG Light lá, alguma coisa. Eu não sei se é legal assim, legal. Tô. Aí não sabe de onde deu aquela. Quando deu aquele. Sabe aquele. Aquele clean assim, fala, vamos pegar o jogo pra jogar aqui. Intervalo um pouco mais. Vamos lá. Vai dar pra me jogar um cara de jogo bom no PC. Montou um PCzinho bom, Léo? Montei. Ah, queimei a largada, não acredito!
uma geral no meu computador, troquei tudo. Boa! É, o meu tinha dado uma melhorada nele. Não é nossa, como ele tá bom. É, é, tá melhorzinho do que era antes. Se conseguir comprar a CSGO pra gente jogar um Quick Kill, a gente monta um time de game pra gente brincar, um time do canal, hein? CSGO, olha, já tem computador, mano. É só vocês comprar. É, 20 pila, eu acho. É, 20 pila. E eu tenho anos já e vou tentar 10. Tá logado na Steam, né? Ah, é, eu compro um jogo na Steam. Tem que estar logado na Steam pra poder jogar online, né? Tem que estar logado na Steam. Mas é comprar, compra na Steam mesmo, tu loga lá direto, né, galera? 20 pila, hein? Não faz diferença, olha só, né? Pelo quanto que a gente tem que melhorar, não faz. Olha só o dia que eu vou dando sozinho, tá pra ir logo. Eu comprei pro Play 3, mas o servidor fechou. Que sorte. Não, CSGO. Ah! A CSGO é pra PC, mano. Não tem melhor. Plataforma pra jogar o CSGO aqui. E PC. Bom pra rodar CS aqui. Sim, quem fala? É bom. É o Luiz. Ah, Luiz. Boa. Para aí. Tem que ter um FPS alto. Não, se quer jogar competitivo, assim, jogar pancadão, sim, tem que ter. Mas tu tendo 30 de FPS, joga legal, mano. É. Pô, eu jogo com o time, só quando eu jogo realmente, eu tenho um PC bom, né, mas só quando eu jogo valendo com o time mesmo, competitivo mesmo. Mas a maior parte do jogo eu jogo com a galera pra jogar mesmo, pra brincar assim, né, que bom, né. Se você ganhou, ganhou, perdeu, ganhou. Bom, é um jogo bem competitivo realmente, tem que ter uma máquina top se for querer jogar pra ser o melhor de todo mundo, né. Ai, caí, oitavo na última volta, de novo. Ah, caí nono, não acredito. Mas é tri, cara, vale a pena comprar por 20 e poucos pila aí, 30 pila do CSGO, porque é um jogo que sempre tem uma gente pra jogar, mano. O CSGO não é 20 pila não, é 55. Ah, aumentou o preço agora? Ah, é que agora eles botaram uma versão meio louca lá, né? Mas tem um guardinho. Final de semana? Final de semana? Geralmente virada de mês, ele cai pra R$12, R$16. Às vezes até de graxa, então assim, só fica na... Acompanhando ali, guardar uns troquinhos aqui, dava pra pegar ele. Eu dei mole na Epic Games lá, tava aparecendo 3 jogos lá do Batman lá, eu ainda não tava com o PC pronto ainda, aí perdi. Eu peguei. Eu peguei um 007 também. Dei mole, mano, é trilogia, mano. Mas podia ter comprado, não precisava ser, podia ter comprado nós, não precisava abrir, né? Pode comprar aqui, tá junto, depois volta. Perdeu? Pô, que mole. Aí até não peguei nem o Celeste. Eu peguei lá. É porque o servidor fica lá girando o tempo todo. É, ele dá um bugado. Muita gente baixando na hora. O CSGO tem um de graça e um de... Sim, aí o cara faz um pro dois. Ah, tem aquele. Tem o Prime Start. Ah, Gimou! Ah, tentando café de banana, Elvinho. Ei, tô achando que o Windows 3 aqui que eu vi. O Luiz está lá no HD. Bom jogo. É que o meu HD tá lá na minha mãe, na minha casa. Aí eu não faço. Aí eu sempre saio com pelo menos um pendrivezinho de emergência junto. Com o Mario Kart, o MW3. Ele é.
Vai cair de novo pra mim. Isso é que prestígio, você. Oi? Isso é que prestígio. Se eu não me engano, agora eu fiz o primeiro prestígio que eu fiz foi agora, porque eu tinha perdido o save. Aí tinha começado tudo de novo, cara. Eu tô no segundo. Eu não tenho certeza se é o primeiro ou o segundo também, mas foi até na última live, foi na live que eu fiz. Vai cair de novo. Mas eu tenho uma roupa de arma dourada que dá pena de resetar tudo. Ah, eu tava com a minha dourada, minha semi-automática douradinha. L11. Eu tenho um L11 que falta bem pouquinho, boy, pra eu pegar a dourada. E eu traio sniper. Cara, no Wii eu não consigo jogar com a sniper com o Hitler mesmo, é difícil. Eu não me adapto. Eu uso a Cove. Porque. Não me adapto, como eu jogo com a Tapper, é um pouco mais difícil pra mim. Ah, mas você vai fazer a live que horas? A live de Black Ops 2 é até pouquinho, eu vou dar uma. Não, aqui vou... me dar um trade. Ah, amanhã? Pois eu vou almoçar na minha sogra amanhã e daí umas 2 horas eu volto embora, meia tarde. Ou no final da tarde. Vou fazer. Tu é membro do canal online também? Do canal não, do grupo online que participa? Do Facebook? Do Facebook não. Ah, então procura aí, se tiver tempo. Geralmente eu posto lá no Facebook um pouco antes. O que eu vou fazer, tá? É só procurar o Ian mais aí no Facebook, que o nosso grupo ali é o primeiro. Né? O Léo e o André eu já conheço há muito tempo, né? Aí já estão ligados, mas aí tu já segue ali, ou procura no Instagram ali, arroba o Ian mais, que é eu mesmo. Beleza. Eu sempre tô postando aí mais ou menos. A hora que eu chegar em casa depois do almoço. Ah, nem consegui chegar, mano. Aí eu já vou começar a jogar o preço. Já deixa prontinho aí. E dá pra jogar. Sem o baixo, assim, eu gravo live. É. Como? Você não grava antes live de MTA. Pois é. Essa aqui é do PC, né? Eu. No PC até tem tudo aqui pra gravar no PC, sabe? Mas. Mas como eu vou dizer assim, o PC não é uma. Não é a minha plataforma principal. Como eu jogo valendo dinheiro no CSGO, eu jogo partidas mais ali com o time. E outros jogos eu jogo casual, assim, não. Eu nem faço, cara, eu não faço live PC, é muito difícil. Eu acho que deve ter uma ou duas lives perdidas em anos aí. Não é muito forte, sabe? Porque eu considero o Wii. É a minha primeira plataforma, e a segunda, Xbox One a terceira, e o PC só em quarto, tipo, o PC. Eu quero que tenha um PC top do, né? Mas eu não jogo muito mesmo, não. Eu prefiro estar sempre jogando no Wii, no Wii U, ou assim, um jogo totalmente casual, assim, eu chego em casa, jogo um PES 2019 no Xbox One, no Mark Face, uma coisinha rápida ali, né? Eu jogo no Xbox. E aí o PC realmente só como. Eu marco a galera aqui em cima mesmo. Como é seu Insta aí? Oi? Seu Insta não vai cair. Ai, não passa aí! Nossa, tem que ser bom, tá bom. Seu Instagram, como é? Arroba Wii Online. Wii do Wii mesmo, né? Tudo junto online. Segura! Nossa, agora tá ligando o drift. Tô até vendo a posiçãozinha aqui, tá vendo? Ô Léo! Posição tá! Segura! Ah, eu tô. Perdi aqui, tá vendo? Tá vendo? Agora! Tem um japonês aí muito louco.
Oh, quem disse aí que tem um PlayStation 2 aqui que tava jogando? Eu tenho PlayStation 2, o Léo tem PlayStation 3. Eu tenho PlayStation 2 também. Tem PlayStation 2 também? Tem PlayStation 2 também? Tem. Aí, ó. Quem tá jogando via rede aí? Eu jogo via rede. Não, o rede que eu digo, eu jogo aqui, eu tenho no PC, eu tenho servidor aqui em casa e eu tenho jogos no servidor. Eu só ligo o PlayStation e puxo jogo. Não preciso botar nada nele. Com o PL? Eu jogo online no Play 2, é, via o PL. Isso, via o PL. Cansei de rodar CD no meu Play 2. É, o meu não funciona, o meu tá arranhando tudo no DVD. Não, o meu funciona, o disco funciona, só que aí depois que eu descobri o APL, não botei mais nada. Só que alguns jogos que eu quero jogar e virar. Foi um dos últimos jogos que eu virei no Play 2, foi o Haunting Ground da Capcom. Que era tipo assim, passaram pra ser o concorrente do Resident Evil, assim, jogo de terror e puzzle, assim. Muito top. Eu tô virando o jogo do Jack Lee. Jet Li? Eu não joguei a jogar. E eu gostava do Play 2, esse tipo de jogo assim mesmo. Estilo Resident, Fatal Frame, Silent Hill. Esses jogos são importantes pro Play 2. No Wii, o Resident Evil 4 é fácil de zerar. Eu não zerei, eu zerei no Play 2 Resident Evil 4. E eu tô gostando de jogar o Silent Hill. Como é que é o nome? Esqueci agora, só que é muito legal jogar no Wii, cara. Porque tu joga com o remote. Shepherd of Memories. Esse aí, exatamente esse. Aí é muito top, mano. E pela forma de jogar no Wii fica mais top ainda, cara. Te deixa muito mais tenso, mano. Pô, é muito top. Se não tiver no Paralyze não jogar, o jogo é muito bom. A habilidade da pessoa aumenta assim. Não, é que eu vejo assim. Ó, eu caí. Ah, não. Ah, não, ninja, deu um corte aqui agora. Tá, saí, corta aqui. Se Silent Hill ia ser exclusivo pro Wii? É, ia ser, mas não foi. Se não me engano, tem um portátil aí. Acabou saindo pra Play 2 e PSP. Sim, eu sei. Mas ele é muito. Ele, mesmo assim, só saiu por sair, porque o melhor jeito de jogar realmente é no Wii. Eu zerei no Play 2, no Wii não zerei ainda não. Eu quero zerar no Wii, cara, no Live ainda. Então, nossa, joga que vai gostar. É bom mesmo. Eu tava falando antes, o que é bom desses jogos pro Wii é a imersão que alguns desenvolvedores conseguiram botar nesse jogo exclusivo pra Wii. É muito bom mesmo. Ui, quase caí. Mas aí caí depois. Achei. É que nem tem da simples. Não tem assim um jogo como um jogo de PS3, Far Cry 3. Não, é que assim, a Nintendo nunca foi assim nesse Trade Power, assim. Eu acho que a única vez que a Nintendo teve no topo, assim mesmo, foi com o Super Nintendo. Foi. E a Nintendo era a empresa que batia. Depois o GameCube. Foi um videogame mais top daquela geração em termos de potência e tudo mais. Só que mesmo assim, nem chegou no chinelo do Play 2. Mesmo sendo um videogame mais forte que o Play 2. Se colocasse GTA V na Nintendo Switch, a Nintendo voltasse a ser famosa. Se saísse o 6, porque o 5 agora já não tem mais o que fazer. O galera já tá ansiosa esperando o 6. Já passou, acho que o hype um pouco.
Não tava falando, mas o save, pessoal, tá hypado com o save. Ah, como é que vai estar o save? Vai sair uma versão meio score, um port meio capado, né? Mas galera do Twitch pode ter um retorno. Eu não sei, mas pode ter que ser. A Nintendo consiga fazer um console forte aí. Lançou agora o... Ah, conseguiu nada, tá bom. Eu acho muito difícil sair GTA pra Nintendo. É, na situação atual é isso. É porque em 2020, 2019. Tem nada a ver. Como é que é? Eu acho bem provável. Eu acho bem provável sair Bully. Bully pro Switch, agora GTA. Não. Verdade. É que a Rockstar não tá muito preocupada com isso, essa é a verdade. Né? Então, estão ganhando dinheiro com o Bell, estão muito preocupados. E a Nintendo também tá preocupada. A Nintendo ainda continua apostando nas fichas. Delas mesmo. Mas assim, eu digo, para sair um GTA, sair mais jogos aí, AAA, ao mesmo tempo que sai para os consoles, a Nintendo vai ter que lançar um console de mesa que manter, tipo assim. Eu acho que o 3DS morreu e quem ficou no lugar é o Switch Lite. Então, futuramente lançar, pode ser, não um Switch não, né, cortar, mas lançar um console que consiga rodar os jogos do Switch normal, mas que consiga ter um poderio, né, gráfico de processamento para rodar jogos pelo menos dessa qualidade agora, né? Não precisa competir com o Play 5 e o Scarlett da Microsoft, mas já competindo agora com a geração atual, sendo um pouquinho mais forte, já teria condição de pelo menos os jogos da 2020 aí em diante também ser portado e vir para Nintendo também. Nintendo Switch não tem nenhum jogo que tem roda em 4K, não, né? Não, Nintendo tem que ter forte 4K, não tem. Só que eles são inteligência, ele tem pra fazer. Oi? Inteligência, ele tem pra fazer um videogame alta qualidade. Não, realmente a Nintendo não tá querendo arriscar muito, eu acho. A gente pode estar achando ruim, mas a Nintendo tá meio satisfeita, porque o Nintendo, nos últimos 10 meses aí nos Estados Unidos, o Switch vendeu disparadamente na frente de todos os outros consoles. Tipo assim, Xbox One e PS4 estão no fim de vida, né? Aguardando a nova geração. Então quem tá vendendo? O Switch. Então, se a Nintendo tá bem assim, ela vai se preocupar em tentar fazer um console. A Nintendo nunca quis fazer um console nos últimos tempos, pelo menos, né? Ou bater de frente com os outros, tipo assim, fazer exatamente a mesma coisa que os outros. Eles estão querendo fazer as coisas diferentes, o Nintendo Switch é diferente. Pra quem gosta de joguinho de fase, quem gosta de joguinho indie. Nossa, é um videogame top, quem não tem tempo assim. E geralmente tem muita gente que tem o Nintendo Switch como segundo console, né? Tem um console principal em casa e tem o Switch pra rua, pro trabalho. Se tem trabalho, não vem em casa meio que almoçar, por exemplo, ou fica o dia todo na aula. Tem um Switch junto, não tem como ter um Play 4, né? A Nintendo segue muito a classe deles. Antigamente. Eles seguem no ritmo deles, mas eles seguem a sua própria música. Jogo clássico, mas que possível. Eu na verdade preferia que eles lançassem um console, tivesse então um Switch e mais um console poderoso, digamos assim, um console de mesa, né? Pra alegria da galera. Mas eu não sei se vão chegar a fazer isso. Não sei como é que vai ser o futuro dos games já. Tudo depende também aí da Google agora, com a Google Stage aí, né? Eu acho que não vai bombar, acho que vai uma aposta furada da Google, né? Mas vai que dê certo utilizar um sistema aí, talvez a Nintendo possa realmente fazer uma coisa parecida no futuro. Daí não vai ser mais preciso agora lançar mais um console dedicado, né? Tem que ser tudo meio novo, né? E fizeram Mario para rodar 3. Como é que é? Foda. Se lançasse um Mario 4K de bem potente, aí sim. É, eu vi alguns vídeos aí cara rodando aí na Real Engine, né? Fazendo o Mario passar. Nossa, é muito pico. Os caras fizeram alguns vídeos assim no Metroid, no Mario. Com a Engine.
Um real aí, cara. Um real aí, muito top. Muito top mesmo. Então, se quiser, seria muito legal. Só que acho que eles estão. Eles têm medo, gente, de tipo assim, fazer exatamente a mesma coisa que os consoles estão fazendo, sabe? Eles não estão querendo arriscar nadar nas mesmas águas dos outros consoles. Então, eles estão indo bem, assim, indo contra a mão, digamos assim. Então, não vão fazer nada, no princípio. É uma pena, porque tá aí muito mais jogadores, mas preferem manter os seus próprios jogadores. A galera que joga daquele joguinho ali, ah, se tu quer jogar FIFA, quer jogar PES, quer jogar Call of Duty, vai nos consoles no PC. Aqui tu joga esse jogo daqui, ó. Eu não concordo com isso, mas não tô dizendo que seja certo, é o pensamento da Nintendo aqui, mas... Assim, eu só não acompanho o Switch ainda porque não tem Call of Duty. Tem até pra celular porque não lança pra Nintendo. Ou Nintendo Switch. É, eu não sei se vai lançar, mas isso aí é a complicação da sua vida pra própria Nintendo. Né? E começou a Switch, na verdade. Até nem era pra ser lançado o Call of Duty do Wii U, mas aí foi lançado primeiro, então acabou por ali a parceria. Call of Duty também foi lançado pra DS também. Não, foi lançado os controles mais da atualidade, foi daquelas gerações ali, né? E foi lançado só em cima do segundo tempo ali, os últimos dois Call of Duty pra Wii U, né? E bem capado, né, cara? Não é a mesma coisa, né? Eu vou dar uma saídinha aí da live. Daqui a pouco vamos jogar o Black Ops 2, cara. Se tiver dormindo que eu tô cansado, acordei cedo, né? Vai cair. Quer poder jogar depois do Black Ops 2? Ah, não tem Nintendo Wii U. Ah, tu vai jogar só um. Amanhã tu vai jogar no W3, né? É sim. Então tá. Já aguarda amanhã lá. Fica de olho lá no Instagram então. É sim. Vou ficar lá. Valeu. Valeu. Cara. Cadê o André? Já caiu, não voltou mais, ó. Ah, sumiu. Ele caiu, não sei o que aconteceu. Ai, caiu. Ai, caiu. Não, não, cara, não deu nada, não. Só não tô conseguindo ir bem. Vai, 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 vai. Nossa, cheguei em nome, cara. Que horrível, mano. Ó, agora sim. Eu tava com a chance melhor, com a chance de regredir. Ah, bora vai! Bora vai!
Cara, essa vai ser a última corrida da live de Mario Kart 8. Depois, já, logo, logo em seguida, já vou estar voltando aí com Black Ops 2. Leozinho, eu só vou trocar o CD aqui e já tô voltando. Você tem CD original ou tu baixou? Black Ops 2 tu baixou ou tem original? Baixei. Eu queria baixar o Ghost, cara, não sei se isso não funciona, mano. Não tem, não tô aqui de fazer no canal. Tem o Ghost também aqui. Tu manda o link pra mim? Manda. Manda lá no grupo, porque lá o Ghost, eu gosto do. Quem gostava de jogar o Ghost era no Play 3. Jogar ele, eu já vi. Então, bora lá conseguir o link que eu vou conseguir pra mim jogar também. Ele já vem pronto ou tem que fazer alguma coisa que não vai falar? Você vai ter que baixar a atualização e a DLC. E eu uso o Hatchi, qual que usa? Desbloqueio. Aquele do Lounge. Ah, eu tenho o Hatchi instalado já. É, fala que ele desbloqueia infinito. Permanente. É esse que eu tenho. Aí shop lá de DS, lá fiz os paranauê. Ah, tá, eu também fiz. O jogo de Play 3 tá mais barato que o jogo de Wii U original. Ah. Seguro! Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá, louco! Pega alguma coisa boa, pega alguma coisa boa! Ih, não deu, mano! Cheguei longe de novo! Valeu, galera, quem acompanhou, quem vai ver o vídeo depois aí, valeu, Leozinho, que participou, o Luiz também. Galera, daqui a pouquinho mesmo já tô voltando aí com Black Ops 2 na live aí. É nóis, até mais. Valeu.